Bom dia, meus amores! Olá, que saudade de vocês, né? Ó, né? Faz o quê? Já faz vários dias, né? Da semana passada, terça-feira da semana passada. É, então são muitos dias que a tia Rosa está sem ver vocês, né? Sem a gente nos ver, né? Vocês ver a tia Rosa, né? Mas a tia Rosa estava com muitas saudades de vocês. Tudo bem com vocês? Olha o coração da tia Rosa. Tia Rosa, enorme seu coração de tanta saudade de vocês, meus amores. Tudo bem, né, com vocês? Tudo bem, de verdade? Sim, né? Graças a Deus, tá bom? Então, hoje, mais um dia, né, nós vamos fazer a nossa provinha espaciais, dar continuidade, né? Vocês viram lá a agenda de vocês no grupo? Mamãe olhou com vocês? Pois é, né? Hoje nós vamos fazer as nossas avaliações parciais de produção textual e literatura infantil. Olha, já leram a historinha? Que bacana! Mas antes de tudo isso, antes da gente iniciar a nossa provinha, a gente precisa fazer algo muito, muito importante. O que é, quem lembra? Exatamente, né? Agradecer o Papai do Céu por estarmos aqui mais um dia. Por estar, você está aí na sua casa, né? Com a mamãe, com o papai, com a sua família. A tia Rosa também está aqui dando aula para vocês, né? Então é momento de agradecer também. E o dia está lindo, maravilhoso, cheio de cores, está muito lindo. Quem ainda não olhou o tempo lá fora, ó, dê uma olhadinha. Agora não, tá? Depois da aula, tá bom? Porque o dia está lindo, maravilhoso, tá bom? Então nós vamos iniciar fazendo o quê? Fazendo a nossa oração. Agradecendo o Papai do Céu por esse dia lindo, maravilhoso. E por nós fazermos parte deste dia, tá bom? Então vamos lá, vamos iniciar. Te concentra aí no teu cantinho, né? Se você quiser ficar de pé, fica. Se quiser ficar sentadinho também, mas se concentra, tá bom? É porque quando a gente vai orar, né? A gente vai rezar, a gente tem que concentrar para entrar num clima, né, de oração, para que o Papai do Céu possa nos ouvir, possa nos escutar, tá bom? Então vamos lá. Obrigada, Senhor, por mais este dia. Obrigada, Senhor, por podermos fazermos parte deste dia lindo e maravilhoso. Também queremos te agradecer, Senhor, pela nossa família, pelos nossos coleguinhas, pela nossa escola, né, pela mamãe, pelo papai e também, né, por todas aquelas pessoas que nós não conhecemos. Queremos te agradecer também, Senhor, pelo alimento de cada dia, pelo pão que tu coloca em nossas mesas todos os dias e que nunca falte e que tenhamos sempre em dobro, para podermos ajudar a quem precisar de nós. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feito, Senhor, a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, nos livrai-me, Senhor, de todos os males. Amém! Muito bem, né? Olha, agora nós estamos revigorados, cheios de energia. Para quê, tia? Para a gente continuar o dia. Maravilhoso, né? É isso. Então, quando a gente faz oração pela manhã, a gente tem que fazer oração, agradecendo o Papai do Céu. E quando nós vamos deitar,
Também, né? Agradecendo pelo dia que passou, por tudo que nós recebemos durante o dia, durante aquele dia. Bom? Então nós vamos iniciar, tia, nós vamos trabalhar o quê? Vocês, tia Rosa mandou para casa o nosso livrinho. Tia Rosa, quem está em casa já está com esse livrinho em casa, né? Aí a tia Rosa, quem está presencial, está com o livro na escola. Bom, então tia, qual é o livro? É o Carambola Fruta Amarela, tá bom? Carambola Fruta Amarela. Aí atrás, na capinha de trás, tem essa imagem, olha, de um castelo, tá bom? É o Carambola Fruta Amarela. É a historinha que nós vamos contar hoje. Eu acredito que vocês já tenham lido, né? Que a tia pediu para vocês lerem em casa, para a gente poder fazer a nossa provinha de literatura, né? Isso, tia Rosa. Tia Rosa mandou, não só tia Rosa, a tia Rosa, a tia Adriana, né? A tia Sueli, a tia Luciana. A gente mandou um recadinho, colocou lá na agenda para ler o livro paradidático, não foi isso? Carambola, fruta amarela. Tá bom? Aqui é a segunda partezinha de dentro, tá bom? Pronto. E aí, tia, a gente vai ler, vamos, e você vai ler com a tia Rosa, exatamente, tá? É, a tia Rosa quer saber se você leu realmente o livrinho. Você leu a historinha legal, bacana. Tia Rosa, mas essa historinha é um pouco assombrada. É não, gente. É só uma historinha legal, bacana, né? Divertido, também é divertido. Tá certo? Então nós podemos iniciar. Você pegou o seu livrinho aí, seu paradidático? Pronto, você abre aí na primeira página. Ó. Certo? Lá no início da historinha, aí a tia vai começar a ler. Vou ler bem devagar para vocês me acompanharem, tá bom? Não, tia, não, a tia Rosa não vai correr com a leitura, porque a tia Rosa sabe que tem aluno que lê, né, um pouco, né, mais devagar. Então a gente vai, a tia Rosa vai ler devagar também, tá bom? Podemos iniciar? Todo mundo pegou aí o seu livrinho? Já? Então nós vamos iniciar. Deixa a tia Rosa só aqui hidratar a garganta para poder iniciar o texto, porque o texto é grande, né? Então deixa a tia só tomar aqui um pouquinho, hidratar aqui a garganta. Pronto. Tia Rosa hidratou para poder a gente só parar quando terminar a historinha, tá bom? Então vamos lá, presta atenção. Era um tempo de seca. Devagar, né, tia Rosa? Vamos lá. Era um tempo de seca. De cinza se cobria a mata. E os animais, desesperados, estavam quase sem nada. Uma noite, bem cansados, foram logo dormir. Quando de repente uma linda árvore se fez surgir. Tinha frutas amarelas, diferente da paisagem. Ninguém ali conhecia fruta daquela imagem. Olha, tia Rosa vai mostrar. Ninguém conhecia essa fruta. Olha a fruta que apareceu, né? Apareceu uma árvore, ele disse, quando de repente uma linda árvore surgiu. Tinha frutas amarelas. Frutas amarelas, diferente da paisagem. Ninguém ali conhecia a fruta daquela imagem. A tia Rosa vai colocar bem aqui. Depois nós vamos descobrir que fruta é essa. Olha aí. Se alguém já conhecer, continuando. A fruta tão diferente, mais devagar, tia Rosa. A fruta
tão diferente, parecia ser gostosa. Poderia ser azeda? Ou seria venenosa? Dona Coruja, Dona Coruja, tá vendo a coruja aqui, ó? Dona Coruja sabida falou da cabeça da bicharada. Da cabeça da bicharada, do que não conhecemos, não podemos comer nada. Não podemos comer nada. Olha, então, quem é que ela falou? A dona Coruja, né? Olha a dona Coruja. Então, a dona Coruja muito sabida disse o quê? Dona Coruja sabida falou da cabeça da bicharada, do que não conhecemos, não podemos comer nada. Muito bem. Tiveram logo uma ideia. E após uma reunião, escolheram Dona Anta para representante da população. Vamos lá, cadê a Dona Anta? Vem cá, Dona Anta. Olha a Dona Anta. Então, a Dona Anta foi escolhida. Então, tiveram logo uma ideia. Após uma reunião, escolheram Dona Anta para representante da população. Falar com Deus, ela foi. E o mestre explicou. Explicou direitinho. Voltou do alto, saltitante, cantando bem bonitinho. Quem? A Dona Anta, tá? A Dona Anta. Tá aqui a Dona Anta. Então ela voltou, né? Voltou cantando bem bonitinho. Ela foi e aí voltou cantando bem bonitinho. Carambola, carambola, não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu povo tá com fome. No meio do caminho vivia a bruxa malvada, que ao ouvir a cantoria ficou logo aperreada. Eita, que bruxa! Ficou logo aperreada. Que cantoria é essa que aqui vem me incomodar? Prontamente a anta parou, né? Parou para a bruxa explicar. Ruim como ela só, fez logo uma embolada. E para complicar, cantou bem alto a danada. Caranguejo, caramujo, carrapato, carrapicho, carrapeta, carraspana, carapaça, carabina. Pobrezinho do bichinho, fez a maior confusão e logo se esqueceu de cumprir a sua missão. Coitados dos animais, estavam mais agoniados, fizeram outra reunião. Tatu foi o mais votado. Quem foi o mais votado? Foi o senhor, tá? O senhor Tatu foi o mais votado. Então fizeram uma nova reunião e o Tatu foi o mais votado, né?
Após ouvir a explicação, ele voltou animado e cantava para o mestre bem alto e afinado. Deixa eu colocar aqui. Bem alto e afinado. Carambola, carambola, não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu povo está com fome. Meu povo está com fome. Ainda incomodada, a bruxa a interferir. Que cantoria é essa, Tatubola? No meu ouvido azunir. Que cantoria é essa, Tatubola? No meu ouvido azunir. Ô, bruxa incomodada. Parando para explicar, acabou-se dando mal. A bruaca, assombrada, era uma péssima rival. Caranguejo, caramujo, carapato, carrapicho, carrapato, carrapicho, carrapeta, carraspana, carapaça, carabina. Aí ele falou a mesma coisa, né, que o outro tinha falado. O tatu voltou para casa, totalmente envergonhado, pois caiu na armadilha do plano que foi armado. O jabuti, tia Rosa, cadê o jabuti? Aqui não é o jabuti, tá? Mas da família do jabuti, tá bom? O jabuti ele é pequenininho, aqui ele é uma tartaruga, já maior, né? Mas vamos colocar ela, tá bom? Então, o tatu voltou para casa totalmente envergonhado, pois caiu na armadilha do plano que foi armado. O jabuti, que é, né? O jabuti tão calminho foi a última opção, que então se transformou na esperança da nação. Esperança da nação. Da reunião do céu, ele voltou decidido. É hoje que o nosso problema vai ser logo resolvido. Carambola, carambola, não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu povo está com fome. A bruxa que era esta astuta, malvada como ela só, vendo aquela empolgação, quis deixá-lo na pior. Caranguejo, caramujo, carrapato, carrapicho, carrapeta, carraspana, carapaça, carabina. Errou também. Mas o esperto jabuti, ouvidos nem lhe deu, seguindo o seu caminho, pensando no povo seu. Carambola, carambola, não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu povo está com fome. Aquela bruxa ranzinza, que era muito malvada, atirou longe o bichinho para fora da estrada. Mas ele tem um segredo. É um bicho especial. Escondendo-se no casco, não sofre qualquer mal. E a bruxa tão malvada, com isso, não se conformou. E para maltratar o bicho, várias pedras ela atirou.
E outra vez o jabuti, pelo casco protegido, livrou-se daquele ataque, confiante e decidido. Carambola, carambola, não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu povo está com fome. Quando ela desistiu, o herói comemorou e uma nova melodia todo mundo então cantou. Carambola, carambola, eu não esqueci o teu nome. Carambola, carambola, meu povo matou a fome. Eita, o povo não estava mais com fome, o povo matou a fome. Olha que legal. Então, o jabuti, tá? Aqui é uma... Tia, esse aqui não é o jabuti, não. Mas a tia Rosa não encontrou a figura do jabuti. É como é, né? Parecido da mesma família, a tia colocou esse. Então, lembrando aí, vamos lembrar aqui a historinha. O que foi que surgiu? Tinha uma linda árvore, cheia de frutas amarelas. Ah, os animais passaram a história toda falando o nome dessa fruta. Como é o nome dessa fruta? Carambola, carambola. Olha, tia, carambola. Carambola, carambola. Não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola. O meu povo está com fome. E o meu povo matou a fome. Tia Carambola! Isso, quem conhece, né? É, então, Carambola, é a fruta amarela. E aí nós temos os personagens que apareceram na história. Só tem um aqui que a tia não colocou aqui. Quem é? Aquela que sempre estava fazendo, armando para poder os animais, os bichos, não levar para o seu povo o que? O nome da fruta. Quem era ela? Isso, era a bruxa, né? A bruxa malvada. Então, qual foi o primeiro animal que foi ver com Deus? Foi saber quem era, que fruta era aquela? Quem foi? Foi a coruja, né? Isso. Depois da coruja, foi escolhido outro bicho, outro animal. Quem foi ele? Tia, foi a anta. Muito bem. Ela conseguiu? Conseguiu não, né? Que a bruxa deu um jeito dela não conseguir. Depois, foi o tatu. O tatu foi escolhido também. Ele conseguiu? Não. E aí, qual foi a última opção dos animais? Foi o... Quem foi? Quem foi a última? Isso, tia. Foi o jabuti, né? Só que aqui é tartaruga, tá? Mas o jabuti é da família da tartaruga. Então, tia, foi o jabuti. O jabuti conseguiu? Conseguiu, né, gente? Sim, conseguiu. Ele foi o único que conseguiu. Muito bem. Gostaram da historinha? Bem legal, né? Bacana. Depois vocês leem novamente a historinha, tá certo? Exatamente. Então, agora... Nós vamos para a nossa... Tia, nós vamos fazer o que agora, tia? Nós vamos para o nosso livro, literatura, tá? Infantil, nós vamos responder agora o nosso livrinho de literatura, tá bom? Então, vamos lá. Qual é a página? Tia vai iniciar na página 38, que tem, né, a figura da tem a capa do livro, do livro paradidático que a gente acabou de ler, tá bom? Isso, na página 38, é a primeira questão e está na página 39. Tá certo? Todo mundo ok? Todo mundo aí já com seu livrinho? Podemos começar? Podemos, gente? Vamos lá, meus amores. Todo mundo já entendeu a historinha, não já? Isso, muito bem. Então, lembrando aqui, vamos recapitular aqui a história. Então, os animais, né? Os,
Então os animais estavam o quê? Estavam apavorados, né? Dizem, era um tempo de seca e de cinza se cobria a mata. Aí eles estavam tudo desesperados e com fome, porque a mata estava muito seca e não tinha nada para comer. E aí foi o que aconteceu? Eles com fome, eles foram dormir. E quando eles acordaram, foi que eles encontraram uma linda árvore com frutos amarelo. Como é que se chama esse fruto? Carambola. Mas aí ninguém conhecia. E aí foi que a dona coruja falou: olha, daquilo que não se conhece, não se deve comer nada. Vai que esteja envenenado. Vai que vai fazer mal. Então a dona coruja foi muito esperta, né? E aí foi que aconteceu? Eles procuraram saber que frutas eram essas. Mas aí eles precisavam saber quem era que iria dar a resposta. Era Deus, né? Então fizeram o quê? Uma reunião para saber quem era que ia ter essa conversa com Deus. E quem foi o primeiro escolhido? Tia, foi a coruja. Porque ela era muito sábia e todo mundo escolheu ela. Mas aí ela veio, ela foi, né? Mas ela conseguiu trazer a resposta, o nome da fruta? Conseguiu não, né? Por quê? Porque a bruxa atrapalhou, não deixou ela lembrar. Então a bruxa começou a dizer um monte de palavras e aí ela acabou esquecendo. Quando ela chegou para os animais, outros animais, ela não lembrava mais. Aí foi feito o quê? Outra reunião, né? Isso, outra reunião. E aí foi escolhido outro animal. Que animal foi esse? A dona Anta, que também eles consideravam um pouco mais esperta, né? Então a dona Anta foi. E ela descobriu qual era a fruta. Mas quando ela estava voltando, o que foi que aconteceu? Ah, tia, isso. A bruxa, a danada da bruxa não apareceu de novo? Exatamente, apareceu de novo e não deixou que a anta se lembrasse do nome da fruta. E foi o que aconteceu, né? E depois fizeram outra reunião, tia Rosa. Foi outra reunião e escolheram quem? O tatu. O Tatu tentou ser esperto, não foi? Mas ele também não conseguiu. A danada da bruxa fez ele esquecer o nome da fruta. Ô bruxinha danada. E aí, por último, foi escolhido outro animal. Qual foi esse outro animal que foi escolhido? Tia, foi o quê? Foi o quê? Foi a tartaruga? Não, foi o primo da tartaruga. Quem é ele? O jabuti, né? E o jabuti conseguiu? Conseguiu, né? Porque ele foi muito esperto. O casco dele fazia com que ele não sofresse nada. Então ele conseguiu, não foi? Foi sim, ele conseguiu. Tá certo? E aí ele chegou dizendo para todo mundo que fruta era aquela. E aí a fruta não tinha veneno. E eles puderam o quê? Comer e saciar a fome, né? Porque todos estavam com fome. Por quê, tia? Eles estavam com fome porque, porque estava numa seca muito grande, né? E a mata estava era. E aí não tinha nada para comer. E aí no outro dia apareceu essa linda árvore, um pé de carambola. Carambola. Carambola, gente, para quem nunca comeu, ela é bem azedinha, muito azeda, bem gostosa. Pode fazer suco, né? É gostosa. Tia Rosa gostou do suco de carambola. Ok? Então vamos tirar aqui que é para poder a gente começar a responder nosso livrinho, tá bom? Tá aqui. Ok?
Então, uma historinha muito bacana, que depois, quem quiser ler novamente, né, lê, tá bom? Certo? Tá pra cá. Pronto. Vamos lá? Deixa a Rosa pegar aqui o livro. Qual a primeira questão? Vamos lá. A primeira questão, que é na página 39, diz assim, olha. Marque a fruta da história e escreva o seu nome. Ah, muito fácil, né? A tia Rosa repetiu, repetiu várias vezes. Qual é a fruta? Qual é a fruta aí? É do primeiro quadro? Tá aqui, primeira questão. Tem o primeiro quadro que a fruta é caju, tia. Não é essa. Tem um cajuzinho, tia. Não é essa aqui não, tia, tá? Qual é a outra? O outro quadro. Tia, o outro quadro tem uma fruta parecida com a carambola, mas não é carambola não, tá? Parece com mamão. Mas não é também não, tia. Não, no terceiro quadro tem outra fruta. Tia, essa aí, que é a carambola. Que quando se corta tem o formato de uma estrela. Muito bem, olha. Aqui ele tá cortado, né? É isso? Muito bem, é isso aí mesmo, viu? Pronto, é a carambola aqui, ó. Tia, no outro tem outra figura. Também não é. É outra fruta que parece com tomate, mas não é ela não, tá bom? Então qual é? Marca o X. É o caju? É a primeira? A segunda? A terceira ou a quarta? Tia, é a terceira. Então você marca um X, tá bom? E aqui embaixo tem um quadro para você escrever o nome dentro. Como é o nome da fruta? K, começa com K, vai lá. A tia Rosa vai falar bem devagar. K, ram, bo, lá. Isso, escreve aí, vai. K, ram, bo, lá. Tem no teu livro, procura aí. Os animais estavam sempre repetindo o nome. Carambola, carambola. Procura aí no teu livro, vai. Encontrou? Tá bem no livro. Embora os animais foram e voltaram falando o nome da fruta. Como é o nome da fruta? Hein, meu povo? Já esqueceram? Não, tia Rosa. Tá bem aí, olha. Na página. Tem várias vezes repetindo aí em toda, quase todas as páginas. Pronto? Vai na página 9. Na página 9 não, tia. Tem na página, acho que na página 7. Mas você vai, tia, você ouviu, não foi a tia falando? Foi que os animais voltavam repetindo a palavra? Carambola, carambola, carambola. É o nome da fruta nasceu uma árvore cheia dela, né? Cheia de carambolas. Então escreva aí. Carão. Olha o M fechando, ó. Carambola. Muito bem. Escreva aí. Carambola. A segunda questão. Bem fácil, não é? É sim. Você vai fazer sozinho aí. A tia vai explicar e você vai fazer, tá bom? Que é muito fácil. Diz assim, ó, em época de seca, as plantas perdem muitas folhas. Então, quando está seca, as folhas caem, né? Perdem muitas folhas e quase não dá frutos e flores. Ilustre, que é ilustrar, tia, desenhar. Desenhe a chuva e folhas também nas árvores. Aí tem aí só o tronco, né, na segunda questão. Tia, só tem o tronco da árvore. Isso, por quê? Porque você vai desenhar, tá bom? Aí você desenha aí as folhinhas, tá bom? Ok? Isso, tia Rosa. Aí você vai desenhar
E aí, Tissa, você desenha as folhinhas e também desenha a chuva, tá? A chuva caindo pro céu. Tia, eu posso fazer uma nuvem? Pode. Você faz do seu jeitinho, tá bom? Tia, mas eu não sei desenhar bem. Não tem problema. Você vai desenhar do jeitinho que você souber, tá bom? Aí você desenha as folhinhas. Desenha as folhinhas na árvore. Enche de folhinha, porque ela tá sem folha. Porque tá seco, tudo seco. Desenha as folhinhas e desenha a água caindo para molhar a plantinha. Né? A plantinha precisa de quê? De água, né? Se você não colocar água nela, ela morre seca. Pronto. Você vai desenhar a chuva e também as folhas da árvore, tá certo? Na terceira questão, na questão 3. Tio, o que é para fazer na questão 3? Diz assim, ó, pinte, você vai pintar, tá? Pinte o animal que é símbolo de esperteza, aquele animal que todo mundo acha que ele é esperto, da história, tá? Pinte o animal que é símbolo de esperteza e que preveniu a todos para não comer nada que não se conhece. Quem foi o animal? O primeiro animal da história que disse: não coma, não vamos comer nada daquilo que nós não conhecemos. Quem foi na historinha? Quem foi? E que todos os animais acharam que ele era muito esperto. O primeiro animal da história, qual foi? Quem? Exatamente, a coruja! E pinte aí a coruja. Você vai pintar só a coruja, tá? Pinte aí a coruja. Vai pintando aí. Ok? Pintou? Tá pintando? Tá, pinta bem bonitinho, bem lindo, tá? Pintura, a gente não precisa se apressar, porque você pode fazer depois. Pronto, pintaram. Vamos para a quarta questão. Na quarta questão, tem uma frase. A tia vai apagar aqui a terceira, que é só para pintar, né? Vou colocar aqui a quarta, tá? Diz assim, ó, leia a fala da coruja. O que foi que a coruja disse? A coruja, muito esperta, disse: olha, olha o que foi que ela disse. Do que não conhecemos, não podemos comer nada. Tá a frasezinha aí abaixo, ó, dentro de um quadro, tá bom? Leia aí. Do que não conhecemos, não podemos comer nada. Por que que ela disse isso? Aí tem aqui, olha, o item 2 e 3. No primeiro ela disse assim, ó. Pode ser muito gostoso. Ela disse isso? Pode ser muito gostoso? Ou ela disse: pode ser perigoso. Foi isso que ela disse, a coruja. Ou ela disse: pode ter caroço. Tia Rosa, lá na historinha ela não disse isso. Ó, ela disse assim, ó, a coruja disse assim, ó. Tinha frutas amarelas diferentes da paisagem. Ninguém ali conhecia a fruta daquela imagem. A fruta tão diferente parecia ser gostosa. Poderia ser azeda ou seria venenosa. Aí a coruja, dona coruja, sabida, falou da cabeça da bicharada. Do que não conhecemos, não podemos comer nada. Olha. Então, por que que ela disse isso? Porque poderia ser o quê? Perigoso, tia Rosa. Já imaginou se fosse envenenado? É, então nós não podemos comer para nós, tá? Olha, a coruja deu uma lição para nós. Daquilo que nós não conhecemos, nós não podemos comer, tá? Ai, tia, podemos não? Não. Só se você estiver com a mamãe, com o papai, com alguém responsável, que aí conheça, né?
Mas vai que você vai passear num sítio e lá tem um monte de árvores e tem alguma frutinha que você pegue para comer e não pode, né? Então nós temos que conhecer, tá bom? A coruja foi muito esperta. Vamos para a quinta questão. Diz assim, olha: numere os animais na ordem que foram falar com Deus sobre a carambola. A primeira imagem aí tem o quê? Tia, tem o tatu. O tatu foi o primeiro? O tatu foi o segundo? Tia, na segunda imagem tem a anta. E na terceira imagem, qual é que tem aí? Você vai. Tia, tem o jabuti. Qual foi o primeiro que foi falar com Deus? Foi escolhido. Na ordem. Não foi o primeiro, tá? Mas dos três que está aqui. Quem foi o primeiro dos três? Foi a anta? Foi o jabuti ou foi o tatu? Depois da coruja, quem foi que foi? A anta, né? Coloca o número 1, tá? Depois da anta, quem foi que foi? Quem foi o próximo que foi escolhido na reunião? Quem? Ah, muito bem, o tatu. E o último que foi escolhido, quem foi? Que foi muito esperto, né? Foi o jabuti, tia. Exatamente, né? Foi o jabuti, tá? Então vamos lá. Então ficou dois, um e três. Quem foi primeiro dos três que estão aqui, lá no livrinho de vocês? Primeiro foi a anta, depois foi o tatu e por último foi o jabuti. Tá bom? Deixa eu te apagar aqui. Vamos para a sexta questão, que diz o seguinte, ó, na sexta questão diz o seguinte: complete a fala da anta para não esquecer o nome da fruta. Que foi a anta, que foi que a anta falou para não esquecer o nome da fruta até chegar aos animais? Vamos lá. Carambola. Foi que ela disse, gente, ó. Carambola, carambola. Tem um traço aí que você vai colocar, ó. Carambola. Só repetir o nome que tá na frente, tá? Carambola. Ai, tia, não dá não, tá muito fraco. Deixa eu pegar outro aqui. Então você coloca lá na linha, carambola. Carambola. Depois tem outro traço embaixo. Como é que eu coloco? Então vamos lembrar da historinha. Ele disse, ó, carambola, carambola. Não posso esquecer teu nome. Não posso esquecer teu nome. Carambola, carambola, o meu quê? Tem dois tracinhos embaixo. Meu povo está o quê? Meu povo está com fome. Todo mundo queria comer, né? Só que estava com medo de comer, porque poderia ser venenosa, né? Muito bem. Aí, agora a sétima questão. A sétima questão, gente, é bem fácil, tá? Muito fácil. Por que, tia, que é fácil? Porque você só vai encontrar o caminho até chegar na floresta. Ele diz assim, ó: a bruxa, ao ouvir a anta, teve logo a ideia de atrapalhar. Encontre o caminho que os animais deveriam fazer de volta à floresta, para não passar pelo castelo da bruxa.
Aí tem um espaço aí que dá para você chegar até o castelo, até a floresta, né? Perdão. Até a floresta sem passar pelo castelo da bruxa. Então você vai encontrar aí, tá bom? É, você vai encontrar. Você é muito esperto. Você é esperto demais. Então faça aí. Você vai fazer. Depois a tia Rosa vai ver se você fez direitinho, tá bom? Vamos para a página 42, lá onde tem o castelo da bruxa. É a questão 8, tá? Diz assim, ó, questão 8. Encontre três erros no castelo da bruxa malvada. Tem três coisas, três desenhos que não deveria estar aí no castelo da bruxa. Então vamos ver o que seria. Encontre aí o que seria essas três coisas que deveria não estar aí no castelo da bruxa. Já encontraram? Eu já encontrei. Vamos lá, o que foi que vocês encontraram? A tia Rosa vai só falando, tá bom? E você vai marcando. Vamos lá, o que foi que você encontrou? No castelo da bruxa tem flores? Tem não, tia, que a bruxa não gosta de flores. Então, eu estou vendo flores aí, marque um X. Procure aí, marque um X. Outra coisa, na entrada do castelo, eu estou vendo uma figura que não deveria estar aí. O que é? Uma estrela, né? Muito bem, parabéns, a estrela. Marca o X aí na estrela. A bruxa não gosta de estrelas. Tem outra coisa lá em cima, lá no castelo, que não deveria estar aí. No castelo da bruxa tem muito morcegos, mas tem um animalzinho que está voando aí que não deveria estar aí. Qual é? Ah, tia, é um pássaro. Muito bem. Já achamos, ó. As flores, a estrela e o pássaro. Não deveria estar aí, estão no lugar errado, né? Marcou o X. Pronto, muito bem. Você marca o X aí, no seu, na questão 8, tá? Que nós estamos. Pronto. Agora nós vamos para a questão 9, tá bom? Questão 9, tia Rosa, vamos lá. Ok? Vamos ver o que que diz aí. Complete com R, você vai completar com R ou RR. As palavras que a bruxa falou foram as palavras da bruxa. Lembra que a bruxa queria todo tempo estar fazendo o quê, tia Rosa? Dizendo palavras que é para os animais não esquecer a palavra que Deus tinha falado para eles. E aí ela falava um monte de palavras, né? Pois nós vamos completar. O que é que ela falava lá no texto? Caranguejo, caramujo, carrapato, carrapicho, carrapeta, carraspana. Carapaça e carabina. Então vamos ver que se essas palavras são escritas com quê? Com R, dois R's. Vamos ver a primeira palavra. Tem um tracinho, né? Caranguejo. Caranguejo se escreve com quê? Com R ou dois R's? Olha o som. Eu lembro que a tia Sueli ensinou para vocês, né? Ó, caranguejo, ran. Esse som, ó, ran, é um R, tia. Muito bem. Então você bote um R aí, ó. Ok? Vamos colocar de preto para ficar diferente, né? Tia Rosa colocar de preto para ficar diferente. Pronto, um R, ok? Qual é a outra palavrinha que tá do lado? Do lado, né? Que do lado. Qual é a outra palavrinha? Tia tem caramujo. Tem um tracinho. Caramujo. Isso, tia Rosa. Caramujo. Caramujo é o mesmo som. Caranguejo, caramujo. Ah, tia, é com R também, que é o mesmo som. Exatamente. Vamos ver a outra palavrinha.
Tia, a palavra de baixo é carrapato. Vamos lá. Carrapato. E a outra, do outro lado. Qual é? Tia, tem carrapicho. Muito bem. Carrapicho. Carrapicho. Vamos lá. Carrapato. Olha, mudou o som. Caram, ram, ram. Carra, ra. Mudou o som? Mudou, tia. Agora é um som mais forte. Carrapato. Então, o quê? Dois R's. Aqui, carrapicho também, tia. Muito bem, tá? Qual é a outra palavra? Carrapeta e carraspana, tia. Carrapeta. Carrapeta. E carraspana. Carraspana. Vamos lá. Tia, tem o mesmo som de carrapato. Carrapato, carrapicho, carrapeta, o mesmo som. Carrapeta, carraspano. Tia, tem o mesmo som. Então, é dois R's também, tá? Carraspana. E as duas últimas palavrinhas. Tem, tia, é carrapaça. É carrapaça ou é carapaça? É cara. Tia, é carapaça. Cara, passa. Carapaça. E a outra? Carabina, tia. Carabina. Mudou o som? Vamos ver se mudou o som. Carrapeta. Carrabina? Não. É tia, carapaça. Mudou o som? Mudou. Então não é um, dois R's, tá? É um R. Carapaça. Vamos ver o outro. Carabina. Aqui é carraspana. Carra. Ra. Deixa eu botar dois R aqui. Carrabina. Tia, não é carabina, então é só um R, tá? Pronto. Muito bem. Ok? Fizeram aí? Enquanto vocês terminam aí, a gente vai hidratar aqui a garganta. Pronto? Décima questão. A gente vai fazer lá do outro lado, tá? Décima questão. Aqui, ó. Décima questão. A questão 10. Qual foi a intenção da bruxa? Qual foi a intenção da bruxa ao falar as palavras do quesito anterior? Qual quesito, tio? Essas palavras aqui, ó. Caranguejo, caramujo, carrapato, carrapicho, carrapeta, carraspana e carapaça e carabina. Por que que a bruxa falou essas palavrinhas? Para confundir os animais, para que eles não lembrassem mais a palavra que Deus tinha falado para eles, que era o quê? Que era, lembram? O nome da fruta? Carambola. Então, quando a bruxa falava essas palavras, eles acabavam esquecendo a primeira palavra que eles tinham que levar para os animais da floresta. Então, qual foi a intenção da bruxa ao falar as palavras do quesito anterior? Essas palavras aqui. Por que que a bruxa falava? Para quê? Para confundir, né? Para
agora bote aí para confundir. Confundir. Tia Rosa, não dá para ver, não. Deixa a tia apagar aqui e fazer de novo. Para confundir. Para confundir quem? Para confundir os ani, para confundir os, deixa eu virar aqui, os animais. Para confundir os animais. Para confundir os animais, para eles esquecerem, para eles esquecerem, né? Esquecerem o quê? O nome da fruta. O nome da fruta. O nome da fruta, né? Então ela fazia de tudo para que eles não lembrassem o nome da fruta. Não lembrassem. Ok? Vou fazendo aí, né? Demorar um pouquinho mais. Que é um pouquinho maior, né? A resposta. Enquanto isso, a tia Rosa vai apagando aqui esse lado. Pronto. Vamos para a questão 11. Bora lá. Vou botar ela aqui porque a questão 11 é bem maior, tá bom? Então nós temos aí, diz assim: numere a segunda coluna de acordo com a primeira e conheça o significado das palavras que a bruxa usou. As palavras que a bruxa usou. Consulte, você que está em casa, posso consultar um dicionário? Pode, com a mamãe, né? Pede a mamãe para te ajudar, te ensinar. Mas aí. Nós temos aqui, número 1 é caranguejo, número 1, caranguejo, o 2, tio 2 é caramujo, o 3, carrapicho, o 4, carrapato, o 5, carrapeta, o 6, carraspana, o 7, carrapaça. E o 8, carabina. 8, carabina. Tá bom? Aí nós temos aqui do outro lado para você numerar, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Você vai numerar de acordo com o significado das palavras aí, tá bom? Vamos ver. Bora lá. Você sabe o que é caranguejo? Caranguejo. A mamãe sabe, o papai, né? Caranguejo é um animal. Ou seja, caranguejo ele é um crustáceo. Ele é encontrado aonde, tia? Na praia, na água salgada, tá? É um animal de carapaça. Um animal de carapaça. Ou seja, ela. Ele tem uma pelezinha, uma pele não, tá? Ele tem uma casquinha mais grossinha para cobrir o seu corpinho. Então ele é um crustáceo. Onde é que tem um crustáceo? Coloca aí o número 1. Procura crustáceo. Achou? Aqui, ó.
Então, o número 1 é um crustáceo, tá bom? Tia, caramujo. O que é um caramujo? Caramujo dá muito, sabe aonde? Nas plantas. Tem muitas plantas, jardim, que dá muito caramujo. É aquele marronzinho que fica andando nas plantas. Tá bom? Então, vamos ver onde é que ele está. Significado de caramujo. O caramujo é um molusco de concha em tons marrons. Procura aí, coloca o número 2. Ok? Carrapicho. Você sabe o que é carrapicho? A mamãe sabe, o papai também. Pergunta aí para a mamãe e para o papai. Mamãe, o que é carrapicho? É uma planta que dá uns espinhozinhos que quando você passa, ele gruda na sua roupa e fura, tá? Uns furinhos. Então, vamos ver onde é que tá. Carrapicho. Uma planta cujas sementes aderem à roupa, grudam na roupa ou no pelo dos animais. Tá onde, tia? Tá aqui, ó. Coloca aí o número 3. É a primeira, tá bom? Vamos ver o número 4. Tia, número 4 é carrapato. Ai, tia, carrapato, eu sei o que é, que dá nos bichos, dá nos cachorros. Exatamente. Né? Tem cachorrinho que às vezes fica andando no meio da rua, aí cria os carrapatos. Então, vamos ver o que é o carrapato. Tia, é um artrópode, que é tia, nome bem difícil, né? Ou seja, é um parasita, um hospedeiro muito comum em quem? Nos cães, tia. Então, coloque aí, é no último. Lá não tem o nome cães, no final. Vamos ver o que é o número 5. Tia, o número 5 é carrapeta. O que é carrapeta, tia? Ah, mamãe, papai sabe. Mamãe também. Carrapeta é um... É, antigamente, né? Fazia-se de madeira, um brinquedinho que ele ficava... Você botava ele pra girar. É um tipo de peão pequeno, né? Que você tava pra girar e era um brinquedo, tá? Ok? Então, vamos lá. Tio, qual é? É o número 2, tá bom? Tio, carraspana. Carraspana é o quê, tia? É a bronca, né? Quando a pessoa tá fazendo alguma coisa, leva uma bronca. Então, é o carraspana, tá bom? Coloca aí o número 6, embaixo do número 5. Número tio, que é carrapaça? Carrapaça é carapaça? Carapaça. O que é carapaça? Hein? É, gente, carapaça, né? É uma parte que cobre o corpinho dos animais. É chamado de carapaça. Então, você pode encontrar isso aí aonde? Acima do número 1, ó. Bote o número 7, que diz assim, ó. Revestimento que protege o corpo de alguns animais. Exatamente, tá? E o número 8 é a carabina. Tio, o que é a carabina? É um tipo de arma, tá? Era uma arma de fogo muito usada antigamente. Tio, ainda hoje usa? Tem alguns lugares que usa, né? Que tem muita mata, né? Pode ser que utilize ainda, tá bom? Então, coloca aí abaixo do 6. Ok? Pronto, vamos para a questão 12. Deixa eu te apagar ali, vamos para a questão 12. Questão 12. Diz assim, ó. Faça como a bruxa, faça como a bruxa e encontre outros 8 palavras com R, com R, e com 2 R's. E que comecem com K, K, K. E escreva abaixo para confundir os animais. Ah, tia, vamos lá, vamos tentar, né? Vamos fazer? Vamos lá. Uma palavra que começa com K e tem R, R ou R. Tia, carro. Olha, K tem 2 R's. Carro. Começa com K e tem 2 R's. Carro, muito bem. Vamos ver outro. Quando você faz assim para alguém, careta. Tia, careta começa com K.
Reta. Começa com cai, ó, com cai tem um R. Muito bem. Olha aí, que bacana, né? Vamos ver outro. Como é o nome daquele bichinho que fica, que se enrola e entra dentro do casquinho, da casca, das que cobre a sua pele? Cara, cara, isso, caracol. Caracol, coloque aí. Vamos ver outra? O que é um doce gostoso que é marronzinho? Não é chocolate, mas é marronzinho gostoso igual chocolate. Cara, cara, caramelo. Muito bem. Caramelo. Pronto, vamos ver mais algum? Alguém sabe aí? Vamos lá. Ok? Você sabe aí? Como é o nome daquele meio de transporte que é puxado pelo um boi, né? Uma vaca, ou então um cavalo? Tia carroça. Muito bem, bote aí. Dois R's, ó. Carroça. Ó, começa com C, tem dois R's. Carroça, né? Ok? Tem mais algum? Vamos ver. Como é o nome do povo chama tem lugares aí que diz assim: ei, camarada. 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 É bem maior, né? Mas, ó, começa com K e tem R. Camarada. Pode ser mais um. Vamos lá. Carreada. Ou carreata também, né? Das políticas aí. Carreada. Ou carreata também. Olha aí, a tia já deu outra dica. Tia pode ser carreata também. Também tem que trabalha com, ó, carreteiro. Carreteiro, tia Rosa. Muito bem. Você pode. Tia Rosa, eu não quero colocar essa, eu quero colocar outras que eu já sei. Pode, com certeza, tá, meus amores? Pode sim, tá? Muito bem. Pronto. Vamos agora para a questão 13. Ah, tia. Questão 13 é fácil. Então vamos lá, questão 13. Tem aqui. Aqui tem a imagem de quem? Do tatu, né? O tatu está no primeiro quadro. Aí do lado tem os pedacinhos do. Os pedacinhos. Não está completo, tia. Muito bem. Então vamos observar. Ele quer que você marque a única parte que tem aqui, ó, e que não faz parte do tatu. Qual é ela? A primeira aqui é as orelhas. É, pertence ao tatu? Sim, né? As orelhas do tatu. Aqui embaixo é a parte da barriga do tatu. Ela faz parte? Sim. Essa aqui de cima é o focinho do tatu? É igual? É. Essa de baixo é as patinhas, as pernas do tatu? É não, tia. É as pernas do jabuti. Então você marca um X. Tá bom? Ok? Vamos agora para a questão 14. Dá só um. Tira direto e termina mais cedo. É, então. Porque só tem seis anos. Ok? Então vamos lá. Na questão 14, você vai encontrar as palavrinhas no diagrama. Encontre no diagrama seis palavras sobre o último animal. Aí, falar com Deus. Qual foi o último animal que foi falar com Deus? Quem? O jabuti. Muito bem, tá? Então vamos lá. Ok? Deixa eu te apagar aqui. Vamos encontrar essas palavras. As palavras que se referem ao jabuti, tá bom? Vamos lá.
Que palavra nós vamos encontrar, tia? Você vai procurar. Procura aí. Logo em cima tem uma palavrinha. Jabuti é o quê? O último animal. Como é o nome do último animal que foi falar com Deus? Tia, jabuti. Muito bem. Encontra aí, jabuti. Jabuti. Pronto. Encontra aí. Ele está por aí, pelo meio. O jabuti. Ah, tia, encontrei um nome especial. Especial. Muito bem. Jabuti é especial? É sim, né? Ele foi o único que foi falar com Deus. E aí ele trouxe, conseguiu chegar até a floresta com o nome da fruta. Foi isso? Foi. Então ele é muito especial para os animais. Para nós também, né? O jabuti, ele foi o quê? Confiante? Tia, foi. Muito bem. Então, encontre aí essa palavrinha. A tia Rosa já encontrou. Confiante. O jabuti também era o quê? Tia, esperto, tia Rosa. Muito bem. Eu acabei de encontrar aí. Esperto. Esperto. O jabuti esperto. Ele foi muito esperto, né? Ó, deu uma... Ele soube desdobrar quem? A bruxa. Ele conseguiu, só ele que conseguiu. Então, ele foi muito esperto. E ele era considerado pelos outros animais o quê? Ele era agitado? Não, tia Rosa. Lá no texto diz que ele era calminho, né? Calminho, tia Rosa. Muito bem, ele era calminho. E o jabuti também, né? Ele, quando ele foi, né, falar com Deus, ele foi muito o quê? Muito, ele disse assim, eu vou e eu vou conseguir. Então, ele foi muito o quê? Decidido, decidido, muito bem. Ele foi decidido a voltar, né? Que ele iria conseguir. E ele conseguiu? Conseguiu sim, tia Rosa. Pronto, encontramos as seis. Jabuti, especial, confiante, esperto, calmo e decidido. Pronto, são seis palavrinhas que vocês têm que encontrar aí. Ó, a tia Rosa já encontrou. Agora você vai encontrar aí no seu livro. Procure e aí você circula, tá bom? Ok? Vamos para a questão 15. Vai fazendo aí, isso aí, vai procurando, tá bom? Na questão 15 tem um caça-palavras, tá? Uma caça-palavra não, tem uma cruzadinha. Uma cruzadinha onde você vai escrever o nome dos animais que aparecem aí, tá? E aonde a setinha está indicando é para você escrever o nome dos animais, tá bom? Escreva na cruzadinha. É chamado de cruzadinha de sílaba. Por quê? Porque em cada quadrinho você vai colocar uma sílaba, tá bom? Não é só uma letrinha, mas é uma sílaba. O nome dos animais que não participaram da história. Esses animais aí, gente, não participaram da história, tá? Não participaram. Então, vamos lá. Esse que está de cima para baixo. Deixa a tia fazer aqui. Aqui tem um animal. Aqui tem outro, né? Aqui, tia Rosa, aqui tem outro, ó, aqui tem outro, aqui tem outro, tá bom? Vou botar só a setinha, tá? Aqui tem outro
E aqui tem outro de lá para cá, não é isso? Aqui, ó. Tem quantos animais aí? Tem cinco animais. Isso, são cinco animais, tá bom? Bora lá. Como é o nome do primeiro animal que está aqui em cima, ó, de cima para baixo? Que é macaco. Macaco. Muito bem. O que está aqui? Que animal é esse? Tia, uma foca. Muito bem. Fó. Já tem o cá, ó, que veio pegando do macaco, ó. Foca. Então você bota só o fó, tá bom? Já tem o má do macaco. Ou o cá. Vamos para outro. Esse aqui, ó. Tia, um coelho. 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 Muito bem. Esse que vem de cima, quem é? Tia, o elefante. É. Le. Fã. Ó, fã. Té. Elefante. Aqui do outro lado, vocês conhecem esse animalzinho? Não? É um tejo, tá? É chamado de tejo, é encontrado muito onde, em lugares mais que tem pouca vegetação. Então, tejo, ó, tejo, não é jó, tá? Tejo. Coloca aí, tejo. Pronto, fizemos a nossa cruzadinha. Então, macaco, foca, coelho, elefante e tejo. Pronto. Na questão 16 é bem fácil, tá bom? Tia, o que é para fazer? Você vai só desenhar a parte do casco do jabuti. Tia, como é? É bem facinho. Você vai circulando e fazendo do mesmo jeito que aqui embaixo, ó. Na parte de baixo. Você faz em cima no casco, tá bom? Ok? Pronto. Vamos para próxima questão, na página 46. Estamos já terminando. Tia Rosa, aqui é para fazer pesquisa. Muito bem. E você vai fazer em casa a pesquisa com a mamãe. O cágado e o jabuti são animais que se escondem no casco. E comumente são confundidos com o jabuti. Pesquise e descubra suas características. Você vai pedir ajuda à mamãe, ou papai, ou alguém que está em casa com você, alguém maior que sabe, né? Ou então você mesmo, né? Tem criança que é muito esperta, sabe fazer as pesquisas sozinho, né? É, sim, que eu sei. Então, o primeiro já tem aí, jabuti, ele é terrestre, já tem como exemplo, ó, para você fazer. O jabuti, ele é terrestre, casco alto, patas em formato cilíndrico, né? Meio redondinho, bom? Aí agora você vai pesquisar o cágado, que é bem parecido com a tartaruga, né? Mas ele é bem pequenininho, tá? A gente vê aqui grande, mas ele é bem pequenininho. Então você vai pesquisar, escrever aí. E a tartaruga que a tia colocou aqui, ó. Cadê, gente? Opa. Cadê a tartaruga que a tia caiu? Tá aqui, achei. A tartaruga que a tia colocou na historinha, no lugar do jabuti, tá bom? Então você também vai pesquisar e vai escrever aí. Na questão 18. Cante a música que narra um acontecimento com uma tartaruga. Vamos lá cantar a história da tartaruguinha? Houve uma festa lá no céu, mas o céu era distante. Tartaruguinha viajou na orelha do elefante. Olha aí, olha, o Tia Rosa pegou aqui um ritmo. Então, tá dizendo que na historinha, na musiquinha. Houve uma festa no céu, mas o céu era muito distante.
E a tartaruga viajou na orelha de quem? Do elefante. Agora você vai ilustrar, você vai desenhar nesse espaço o que aconteceu aqui na música, tá bom? Você desenha o céu e desenha o elefante e a tartaruga na orelha do elefante. Desenhe do seu jeito, tá bom? Não precisa ser, tio, não sei desenhar. Faz do teu jeito, não tem problema. Na questão 19, se você colocar esta página na altura dos seus olhos, ó, seus olhos, vai descobrir que está escrito sobre a bruxa. A bruxa é o quê? Desvende e depois escreva a palavra. Vamos ver que palavra tá aí. Tia, tem um R. Vou colocar aqui 19, tá? Tia, eu tô vendo aí a letra R. Muito bem. Depois, a letra A. Depois, tem mais um N, tia. Depois, a letra Z. Ai, tia, também tem um I, um N, e outro Z e um A. Muito bem, olha aí a palavra que formou. A bruxa era ranzinza. Eita, que bruxa! Ela era ranzinza. Tia, nem sei o que é isso. Ranzinza é aquela bruxa que gosta de fazer coisa ruim, né? Ou então vive de mau humor. É, tá bom? E na questão 20, você vai fazer aí também, né? Com calma, bonitinho, tá bom? Diz assim, ó, a bruxa tentou atrapalhar os animais, mas não conseguiu. Pinte a cena dos animais comemorando. Pronto, você vai só pintar. Eles estão tudo comemorando aí, ó, na questão, né? Estão comemorando porque o jabuti conseguiu desvendar a história da árvore, né? Da fruta amarela. Isso, então você vai pintar bem bonito, tá bom? Pronto, meus amores, você vai pintar lindo e maravilhoso agora, ok? Pronto, muito bem. Tio, e agora? Agora nós vamos mudar de livro. Nós vamos para o nosso trabalhinho, a nossa prova. Está valendo a nossa nota. Qual, tia? Produção textual. Você tá com seu livrinho aí? Se não está, pega bem rapidinho. Diz, mamãe, agora é produção textual. Produção textual. Pega teu livrinho. Ok? Aí lá na sua agenda tinha dizendo qual era a página que é para trabalhar, né? Qual era a página que tinha lá na sua agenda? Tinha a página 18, 19, 20 e 21. Muito bem. Ou. Crianças espertas, muito bem, exatamente, né? Ok? Tia, deixa só tomar, toma uma águazinha aí rapidinho. Você quer ir ao banheiro? Também pode ir, tá? Um minutinho. Tia, só um minuto. Ah, é, bem rapidinho. A gente não vai ter intervalo hoje, não, tá? Pra gente terminar um pouquinho mais cedo, tá bom? Vamos lá. Pode tomar água, sua água. Pode ir ao banheiro. Eu não pedi não, mas é porque tá muito claro. Obrigada, amor, viu? Pronto, tomaram água. Ok? Enquanto você terminar de tomar água, a tia Rosa já vai dizendo, vai colocando aqui o nome aqui no quadro. Nós vamos trabalhar gênero não verbal. Bom? Gênero
não verbal. Pronto, vamos trabalhar isso aí. Gênero não verbal, tá bom? Ok. Pronto. Tio, o que é isso? Gênero não verbal. Você tá vendo? Vamos primeiro observar as imagens, tá bom? Nós temos aí algumas imagens. Nós temos quatro imagens. A primeira imagem, o que é que nós temos na primeira imagem? Tia, nós temos uma enfermeira, uma doutora, né? Fazendo assim, ó. Ela tá falando alguma coisa? Não, ela só tá assim, ó. Mas isso indica alguma coisa para você? Indica, sim, né? Que naquele local tem que fazer silêncio, é. Ela não precisou falar nada, mas o gesto que ela fez, nós percebemos que era um lugar de silêncio. Não pode fazer barulho. Vamos para outra imagem. Abaixo da primeira imagem, nós temos o quê? Tia, nós temos alguém levantando dois cartões, um amarelo e um vermelho. Indica alguma coisa? Olha, o papai sabe muito bem disso. Tia, o vermelho indica no futebol. Vamos para o futebol, tá? Quando o juiz levanta o cartão vermelho, ai, tio, o jogador está expulso do jogo. Verdade, ele tem que sair do jogo, ele foi expulso, porque ele fez algo muito errado. Então, ele está expulso. E o amarelo? O amarelo, tia, no jogo diz assim, advertência, né? Ou seja, ele fez uma falta. Então, se ele fizer outro, está dizendo que ele, se ele fizer outra, ele vai ser expulso. Então, o amarelo é a falta, né? Ele fez uma falta. E o vermelho, ele é expulso, não é isso? Mas aí nos cartões, amarelo e vermelho, está escrito alguma coisa? Não. Alguém, juiz falou alguma coisa? Não, só levantou o cartão. O cartãozinho vermelho ou então o cartãozinho amarelo. Não precisou falar nada, porque nós já sabemos. E o jogador já sabe quando o juiz levanta o cartão. Né? Vamos para outra imagem. Tia, do lado da enfermeira aí, da doutora, tem uma imagem. A menina e da outra, o menino. É uma placa, né? E do lado, no meio, tem um traço. Então, isso quer dizer o quê, tia? Está dizendo que ali, né, é lugar. De um lado é menina e do outro é menino. Mas está escrito alguma coisa? Tá, não. Só as figuras, né? Então, as figuras na plaquinha já indica isso. Na outra abaixo. Na outra abaixo, a gente tem um sinal de trânsito para pedestre. Isso. Tem no vermelho, o homem está parado. No verde, o homem está andando. Então, está indicando o quê? Que o vermelho tem que parar e o verde pode passar, né? Pode seguir. Tem alguma coisa escrito? Não, tia. Tem só a imagem aí, só as cores indicando e a figura do homem. Não tem escrito nada. Então, gente, isso é chamado, ó, não verbal. E o que é isso, tia? Ó, existem duas formas da gente se comunicar. Uma é chamada verbal e a outra é chamada não verbal. Tio, o que é não verbal? Não verbal é quando não precisa falar nem escrever nada. Você já entende. Só pela figura que você está vendo, pelo símbolo que você está vendo. Ou o que aconteceu aqui no livro, ó. Já sei que é silêncio. O cartão vermelho. Tio, o jogador já sabe que ele está expulso. Então ele tem que sair.
Não precisou o juiz falar, nem precisou ele escrever. Então é chamado, gente, de não verbal. Você identifica só pela figura, ok? No trânsito, quando você olha para o sinal, tá vermelho, você passa? Não, tia, que eu já sei que é para parar, que é perigoso, pode acontecer um acidente. Exatamente. Então você fica paradinho, esperando, né? Lá não tá escrito nada, mas a cor, né, o vermelho já indica que eu tenho que parar. E o verde eu tenho que passar. Então isso é chamado de não verbal, tá bom? Então essa é uma comunicação não verbal. Existem duas formas de se comunicar, a verbal e a não verbal. Tia, a verbal. A verbal é escrito, você lê, ó, gênero não verbal. Então eu estou lendo aqui, então é o que, tia? É uma comunicação verbal, estou lendo. Ou então você fala, ei, você aí, vem cá. É verbal, porque você está usando a fala. A verbal você usa a fala ou a escrita, tá bom? Quando é só os símbolos, que não tem nada escrito, nem você precisa falar, é chamado de não verbal, gênero não verbal, tá bom? Ok, Tia Rosa, entendi. Então, uma mensagem pode ser transmitida de duas maneiras, a verbal e a não verbal. No sinal de trânsito, está passando uma mensagem. Qual é a mensagem do vermelho? Você tem que parar, tia. O verde, você pode passar, pode seguir. Olha aí, tá vendo? São mensagens, mas que não tem nada escrito. É chamado de quê? Não verbal. Ok? A comunicação verbal é estabelecida por meio da fala e da escrita. E a comunicação não verbal se estabelece a partir de imagens e símbolos, como na placa de trânsito. Em frente às escolas tem uma plaquinha de trânsito que tem a imagem de uma criança, de uma pessoa adulta, com a criança com a mochila na costa. Então, aquilo ali indica o quê, tia? Que tem que reduzir, tem que estar... O carro, né, ou a moto, o motoqueiro ou o motorista, tem que prestar atenção que ali é um lugar que tem uma escola, pode ter alunos passando, né? Então, não precisa ter nada escrito, nós já sabemos. Então, essa é a comunicação não verbal. Ok? E aí ele diz, na comunicação não verbal... é transmitida não somente para informar o leitor, para informar para nós, somos leitores. Nós podemos ler. Tia, nós podemos ler algo que não tem nada escrito? Podemos. Fazemos a leitura não verbal. Só através da nossa visão e do nosso... É, tá bom? Tia, se eu vejo, eu vou andando... Eu vejo uma placa de trânsito, uma plaquinha de trânsito, que ela tem aqui, aí aqui ela dobra para cá, ó. E está dizendo alguma coisa, né? Para quem é motorista, conhece as plaquinhas de trânsito, sabe que é que está indicando que lá na frente ele vai ter que dobrar para a direita. Não tem nada escrito, só tem a... Só tem o desenho mostrando para o motorista, né? Exatamente, tá certo? O que mais, tia? Muitas vezes, ó, quando você faz alguma coisa em casa que a mamãe não gosta, como é o olhar da mamãe para você? Tia, minha mãe fica assim, ó. Esse olhar dela diz o que para você? Que você fez alguma coisa de errado, não foi? Exatamente. Então, o olhar também é uma forma o quê? Não verbal, tá? É uma forma... É uma forma de quê, tia? É uma forma... uma comunicação não verbal. Só através do olhar você já sabe o que é que a mamãe quer dizer.
que ela não gostou de algo que você fez. Ou então você chega e ela está assim, ó. Está super feliz, né? Então você sabe que a mamãe está feliz, né? Está querendo passar algo para você bacana. Então, através do nosso olhar, também nós chamamos que ela é uma forma de comunicação não verbal. Nós entendemos só pelo olhar. É. Tá certo? Muito bem. E agora, tia, o que é que nós vamos fazer? Olha, nós vamos tia, nós vamos para a nossa atividade. Vamos lá? Você entendeu o que é verbal e não verbal? Tá, então nós vamos trabalhar isso aqui hoje, ó, não verbal. Então, é uma comunicação que não precisa escrever, ter nada escrito e nem a fala de ninguém. Você não precisa falar e nem escrever. Mas você, a não verbal, você identifica pelo quê? Pelos símbolos, né? Símbolos, tá bom? Pode ser também pelos gestos. Uhum. Ó, foi o que a doutora fez, ó, a enfermeira. Ela fez só um gesto. Então, ela não falou nada, ela não escreveu nada, mas ela fez um gesto. Então, é o quê? Não verbal. Uma comunicação não verbal. Tá bom? Entendemos já? Muito bem. Olha aí, que bacana. Agora, tia Rosa, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a nossa... Você, eu não, né? Você vai fazer a sua provinha de produção textual. Tá bom? Você vai fazer a sua provinha de produção textual. Tia Rosa não vai fazer com você. Por quê? Porque valendo a sua notinha, tá? A sua... Tia, mas nós fizemos o outro, né? O paradidático lá. Literatura infantil. É, tá? Mas esse aqui, você, a sua notinha de produção textual, você vai fazer com a ajuda da mamãe. A tia Rosa vai só explicar, tá bom? Ok? Aí você já compreendeu o que é comunicação verbal e o que é não verbal. Mamãe, a mamãe às vezes fala com você, né? Então ela usa o quê? A comunicação verbal. Às vezes a mamãe dá só uma olhadinha para você. Então ela está, a comunicação dela é o quê? Não verbal. Ela não precisou falar nada, mas você entendeu o que ela quis dizer. Só no olhar, não foi? Pois essa é a forma não verbal. Ok? Então vamos lá. Ok? Vamos lá. Na primeira questão diz assim, olha, escuta, tá? Marque apenas as alternativas que apresentam o uso de linguagem não verbal. Qual é a que é não verbal? Tia, é aquela que não tem nada escrito e nem ninguém está falando. Existe só o símbolo, né? Só o sinal, só o gesto. Então, você vai marcar aí aquelas que representam, tá? A linguagem não verbal. Na primeira imagem tem o quê? Tia, tem uma bandeira. Tem alguma coisa escrita nela? Tem não, tia. Só tem uma imagem de um sol no meio da bandeira. Então, ela é verbal ou ela é não verbal? Se ela for verbal, você não marca X. Se ela for não verbal, você marca um Xzinho, tá bom? Vamos para a segunda imagem. Tia, tem aí no segundo quadro, tem um jornal. No jornal está escrito alguma coisa? Está, tia. Tem extra, extra. Então, quando tem alguma coisa escrita, é chamado de linguagem não verbal?
É não, tia, é chamado de verbal, porque está escrito. E você lê, né? E muitas vezes você usa a fala. Extra, extra, você lê, né? Então é o quê? Verbal. Vamos para o terceiro quadrinho, a terceira imagem. Tia, tem um monte de olhar aí, um monte de olhos. Cada um está fazendo um olhar diferente. Um está assim, ó. O outro está assim. O outro está assim. Né? O outro está assim. Então tem várias formas aí do olhar, não é isso? Mas esse olhar tem alguma coisa escrita? Tem não, tia. Está falando alguma coisa? Falando, falando, a boquinha falando? Não, tia. Então é verbal ou não verbal? Aí você marca. Se for verbal, não marca o X. Se for não verbal, aí você marca o X. Vamos para o último quadrinho. Ele diz: tia, na última imagem, aí no último quadro, é um cardápio. Quando você vai num restaurante ou quando você vai numa lanchonete, né? O dono lá traz um cardápio para você escolher. Escolher qual é o prato que você quer, o que é que você quer comer, ou a bebida. Tem alguma coisa escrita? Tem, tia. Tem o nome das comidas e tem o preço, o valor. Isso, muito bem. Tem só pizza, tô vendo aí o nome. Pizza, cheeseburger. Pronto. Então, tem algo escrito? Tem. Então, que forma de linguagem é essa? É verbal ou é não verbal? Eu sei que você já sabe. Então, você vai. Só vou dar uma dica para você. Dois é verbal e dois é não verbal. Qual é o que você vai marcar? É os não verbal, tá? Aquele que nem se fala, nem se escreve. Muito bem. Vamos para a próxima página. Escuta o que a tia vai falar. Preste atenção. Que mensagem você acha que as imagens abaixo estão transmitindo? Na primeira imagem tem o quê? Tia, tem um homem assim, olha. Tem um homem batendo palmas. Isso indica o quê para nós? Será que esse homem está triste? Essa pessoa está triste? Ou ele está feliz? Se ele está batendo palma, né? Acho que ele está feliz. Ou então ele está fazendo o quê? Quando a gente está assim, a gente usa para fazer o quê? Ah, tia, para cantar parabéns para alguém, né? Isso. Para cantar parabéns para alguém, né? Parabéns para você. Aí a gente bate palmas também, né? Então, você pode colocar aí. Você vai escrever aí o que é que representa essa imagem para nós, para você. Qual é a mensagem que ele está transmitindo aí? Vamos para a imagem do lado, tá? Onde a criança está com a boca aberta e tá a garganta dela parece que está vermelha, né? Então essa imagem está passando o que para nós? Que ela está o quê? Ela está sentindo o quê? Aí você escreve aí, né? Está sentindo dores? Ou ela está cantando? Tem que prestar atenção, tá? Ah, tia, ela está sentindo alguma coisa aí na gargantinha dela. Você vai escrever aí. Abaixo das mãozinhas que está batendo palmas, tem outra imagem, tá? É a imagem. Deixa eu te desenhar aqui. Ó. Tia, assim, ó, isso. Quando a gente compra alguma coisa que a gente liga e desliga, tá? Quando a gente liga e desliga, vem um símbolozinho desse aqui, ó, mostrando, nos ensinando que esse lugar é para desligar ou para ligar. É, digamos que na TV, né, na televisão. Tia, tem uma imagem dessa que ele mostra que a gente tem que apertar lá. Pois é, então esse símbolo aí nessa imagem
está passando. Qual é a mensagem que ele passa para nós? Esse símbolozinho aí. Indica o quê? Indica o quê? Olha, a tia Rosa já deu uma dica, né? Indica que onde deve o quê? Que aqui deve o quê? Ligar ou desligar. Na última imagem tem uma... É um boneco, né? Feito de madeira, mas ele está assim, ó. Que imagem está representando? Que imagem passa para nós? Representa aí para nós. Digamos que seja uma pessoa, né? Mas é um... Está em forma de... Só que é um desenho feito de quê? De madeira, né? É um boneco feito de madeira, mas está representando a nossa pessoa. Quando nós estamos com a mãozinha assim, o que é que nós estamos fazendo? Tem várias formas de você observar, né? Será que eu estou acenando para alguém? Né? Ou será que eu estou dando adeus para alguém? Tchau! Estou me despedindo. Tchau, já vou. Tchau. Aí você vai escrever aí o que você acha, tá bom? Pronto. Na terceira questão, diz assim, olha... A tirinha abaixo não usa linguagem verbal. Lembrando que essas linguagens aqui, da segunda questão, todas elas são não verbal, tá? Na questão 3, a tirinha abaixo não usa linguagem verbal. Ela não tem fala. Preste atenção às cenas e às expressões dos personagens. Insira nela a linguagem verbal. E você vai criar a historinha, você vai... escrever a historinha com a ajuda da mamãe, tá? Você olha a primeira imagem, a segunda, a terceira e a quarta. Aí você escreve aí o que você acha que está representando, tá bom? Na quarta questão, você vai pesquisar. Pesquise e cole. Essa é fácil, também fácil. Pesquise e cole no espaço abaixo, exemplo de uso da linguagem não verbal. Aí tem muitos. As plaquinhas de trânsito, quase todas elas são não verbal. Tá? Então você pode pesquisar, recortar e colar aí no espaço abaixo, tá? Na questão 4. Tá certo, meus amores? Muito bem. Então você, tia Rosa, você não vai falar a resposta? Não. Porque é a sua provinha. Você vai fazer aí com a ajuda da mamãe. Tá certo? E você vai usar a sua observação para responder, de acordo com o que a tia Rosa ensinou, tá bom? Tia, e pronto, nós terminamos? Sim, terminamos, tá? Aí agora, esse tempinho, o que é que você vai fazer? Você vai fazer a sua provinha de produção textual. Aí a tia Rosa explicou e você vai responder. Vai dar a sua resposta junto, pede ajuda à mamãe se você não souber. Mas aquelas que é mais fácil, que você pode, né, você pode fazer sozinho, você faz. Tem umas questões mais fáceis, né? Então, mas as demais você pede ajuda à mamãe. Tá bom, meus amores? Foi um prazer estar com vocês, tá? Tia Rosa está muito feliz por estar aqui com vocês, né? Tia Rosa, mas a senhora nem deu aula de matemática. A senhora dá aula de matemática. Mas é porque nós estamos nas nossas provinhas, tá? Então, hoje, lá no nosso roteiro, era o quê? Produção textual, literatura infantil. Então, como era o meu dia, né? Então, a gente viu, a tia Rosa deu literatura infantil e produção textual. Ok? Tá bom, ó. Muitos beijos para vocês, fiquem com Deus, tá? E até amanhã, nesse mesmo horário, mesmo canal. Beijo para vocês e não esqueça de assistir a aula, vim fazer as provinhas. Beijo!